Deixa eu falar. Então, negrado, deixa eu mostrar aqui pra vocês. O cachorro tá ali. Vocês lembram que aqui tinha uma portinha azul, né? Tinha uma porta azul, um portãozinho, luxo que trancávamos, tudo bonitinho. A primeira vez que entraram aqui na nossa casa, os marginais filhos da perdição, eles arrombaram lá na frente as janelas. Arrombaram a janela, tudo e tal. Nós aproveitamos que já estava saindo, tem vídeo aí. E tiramos a janela e botamos na casa nova, na casa construída nova, luxo. Aí fechamos lá. Outra vez chegamos, eles tinham derrubado a parede da janela, uma parte, não toda. Ok, arrumamos, bacana. A última vez que eles tentaram arrombar pela porta, foi aqui. Vocês lembram que tinha uma portinha azul da cor desse tambor? Tinha aqui com um portãozinho. Então, eles tentaram levar a grade. Acredito eu que eles não queriam levar a porta, né, cachorro? Que é uma porta velha, cai nesse pedaço, estado de decomposição pela hora da morte. Acredito eu que eles escutaram a zoada de quando nós... Olha que céu lindo. De quando estávamos chegando e correram. Porque aqui é a parte de trás da casa. Nossa casa tem três frentes. Tem essa, tem aquela e tem essa aqui. Tudo dá de frente para as serras. E tem essa aqui também, que é as costas, mas dá como uma frente. Essa parte fica escondida, nós entramos por ali. E eu imagino que eles tenham escutado a zoada do carro e foram embora. Aproveitamos que o portão já estava solto, foi um susto, uma tristeza no dia, não foi hoje, tá? No dia que aconteceu, aproveitamos, tiramos logo o portão, guardamos. Em outro momento, iremos usá-lo na casa nova. E pegamos a porta, colocamos na casa nova também. Por isso que tá assim, ó, esse buraco aqui. Porque tentaram levar, ninguém tentou botar de volta, né? Só botamos para casa nova a porta velha. E foi uma tristeza, porque a pessoa tá arrumando e o inimigo, né? O anticristo vem para roubar. O inimigo das nossas almas e da matéria também vem, porque é o inimigo. Tem a passagem no livro dos cristãos que diz que o inimigo só vem para destruir, né, Beto? Para matar, roubar e destruir. Então, destruiu aqui. Muito triste, tá? Mas nós iremos vencer. E agora o cachorro tem novos planos para cá. Hã? Veio de onde? De onde o quê? Tá dizendo, é um indicativo. Veio de algum lugar, veio de algum lugar. Ah. E agora o cachorro tem novos planos. E eu lacei, Beto. Foi teu pai, não, que mandou? Vadio. E agora o cachorro tem novos planos aqui para nossa casa, para essa parte. Porque aquela parte ali, deixa eu mostrar para vocês, olha como tá ficando bonitinho. Olha isso, olha que linda. Cachorro construiu ali, tudo bacaninho, luxo, despertando paixões. Só que essa aqui tá precisando amarrar essa parede, arrumar tudo, luxo. E agora ele tem novos planos aqui. Fala, meu amor, teus planos. Tudo bem. O povo te ajudar. Vamos ajudando, meu querido. Olha, essa parede irá permanecer. Meus planos. E essa aqui? Essa aqui e essa aí. Ah, aqui. Irei reformar. Fundo, tá? Essa daqui. Tudo bem. Aqui e aí derrubar. Essa aqui. Vai derrubar essa? É, essa aqui irei derrubar. Essa. Não, essa aqui. Essa aí serve pra nada, só pra derrubar. Não, peraí. Aqui tu vai derrubar essa daqui, né? Daqui Sim, pra cá. Nessa aqui não, né? Não, porque não, tem. Essa aí não vai existir, não. Então, negrado, ele vai com calma pro povo entender. Ele pretende derrubar essa parede aqui e aqui também? Sim. É. Peraí. Essa tu vai deixar. Lembrando que essa aqui é de tijolo dobrado, ó. É Sim. tijolo pequenininho, mas é dobrado, deitado. Essa parede é luxo. Não precisa nem de coluna isso aqui. Isso aqui já é uma coluna. Essa irá permanecer, ela vai até lá. Olha como ela é larga, negrada. No mínimo um palmo e meio. Aí ele vai tirar essa e essa daqui. Não é isso, Beto? Sim. E deixar só essa aqui. Esse L. E esse daqui. Ok, tô gostando. Sim, meu amor, e aí? Só que eu irei continuar com ela até lá. Só que quando chega lá, naquela distância daquela coluna que fizemos, bem, eu vou fazer um buraco, eu vou fazer uma parede até lá, continuo essa. Sabe aquela coluna onde fizemos lá, que não estamos utilizando, que é bem lá no meio, assim de frente dessa casa velha? Entende? Essa aqui de lado? Sim, fizemos ela que não tá, praticamente ela tá servindo de nada. Sim. Essa parede, ela vai até na extensão daquela coluna, direto, vai para lá. Ah, tu tá falando na coluna da frente. Tu tá entendendo essa coluna que fizemos, porque ela serve de nada, que é quase na porta daí de entrada, né? Aqui. De lado, então, não é Sim. na frente, tá, tá certo. Bem. Essa parede vai estar na extensão. O que vai acontecer lá? Tudo bem. Pra tu entender melhor. Ela vai até lá,
E vou passar outra parede fazendo isso. Tá. Pronto. Lá fez um cômodo lá. Tudo bem para acabar a conversa lá. Show. Tudo bem. Já tá feito lá. Tá tudo bem. Tirei pra cá. Tudo bem. Aí essa parede aqui. Essas todas aqui laterais vão sair. Essa vai permanecer. Todas as laterais que vai sair. E essa aqui. Tudo que vai ser caído. Só vou aproveitar essa parede aqui. Só essa parede. Vou aproveitar. E o que eu quero falar pra você? Porque tu sabe que... estamos ilhados. Essa casa ficou ilhada e tá parada. Estamos parados. Essa casa e a nossa nova tá parada. Quero ter um conforto. E nós estamos tontos. Então, o que vai acontecer aqui? É onde que tu tem que ouvir. Tô ouvindo. Aqui vai ter a tua cozinha, esse vão. Deixa eu terminar. Tudo bem, aqui é a tua cozinha. Vai ser junto com os quartos dos nossos filhos. Vamos ter contato com eles. Então, eles estão no nosso quarto, nos quartos deles. Estamos aqui na cozinha junto, estou na casa. A sala lá, o nosso quarto lá, mesmo jeito. Ali, aquele pedaço lá, um dia ia ser banheiro, do mesmo jeito. O que eu quero dizer pra ti? Tudo bem. Esse telhado, vou puxar pra cá, para os quartos das crianças todos. Telhado e aquelas vinhas lá. Tudo. Aquelas vinhas lá, é bom pra cima das paredes. Tudo bem. Aí, iremos puxar pra cá. E aqui é a cozinha, tudo bem. Algo que eu quero fazer aqui. Deixa eu ver. Aqui essa extensão da cozinha, até lá naquela parede onde eu disse que é acompanhamento dessa parede, será o alpendre. Gostei do plano. Gostou, mas temos que ter dinheiro. Vai pedir? Não, você vai pedir dessa vez. É o nosso plano, porque nós estamos ilhados. Você ficou de um lado e eu fiquei do outro. Entendeu? O teu projeto é um, o teu projeto é outro. Agora, se no caso você não quiser concordar, é... Não, pode... amor. Tá ótimo, amor. Deixa eu ver que tá. Tá ótimo, amor. Então, negrado, precisamos da contribuição de vocês. Qualquer coisa dá certo, viu? Qualquer ajuda é válida. E o que irei precisar de... Falei o que tu vai precisar para ele. Irei precisar, óbvio. Sabe de quê? Pra fazer tudo isso. 1 milhão de tijolo. Só um dá, amor. Que tem mais ali. Tem é pouco, que eu faço a continuação lá. Eu acho que 2 mil dá. Porque tu terá que levantar o telhado pra puxar pra lá, o base. Aqui, essa nivelação aqui, só. É 2 mil, então. 2 milheiros, 20 sacos de cimentos. E arisco e areia grossa. Isso, só isso. Eu tenho pedra ali. Isso. Só isso. Aí o alpendre aqui vamos deixar por último, aí iremos... Você vai aí fazer do jeito que você quer. Ficou ótimo, ficou ótimo. Eu não teria pensado em nada melhor. Me dá pena derrubar. Não, meu amor, eu digo pra você. Eu também tenho muito. Porque foi o nosso tempo. Foi o nosso tempo, foi dinheiro. E eu gosto desse lado ali. E eu sei que você ama aquele lado. Você sente prazer porque é grande. Não, mas tu não quer derrubar esse lado não, né? Tu tava falando que quer derrubar isso aí. Pensei que tu iria deixar isso aí. Todo esse telhado aí eu vou botar pra cá. O quarto do Jane, da Jess, tudo ali. Não, isso aí eu entendi. Sim. Eu tô perguntando as paredes. Não quer derrubar essas paredes, não, né? Depois eu vou passar pra lá e eu te falo como é que é. Tá certo. Tudo bem. Aqui tá explicado. Aqui é o pendre. Da extensão de lá. Então isso aqui permanece. Esses quadradinhos aqui. Permanece, vai ser o pendre. Permanece. Alpendre? Tu não disse o alpendre pra lá, não? Não, aqui é um alpendre. De lá da extensão dessa parede que eu falei de lá pra cá, tudo aqui vai ser alpendre. De lá pra cá. De lá até no final. Até aqui no final dessa parede, alpendre. Aí depois eu quero passar pra lá pra te falar como é que vai ser. Depois eu vou desenhar pra ti. É bom. Eu vou fazer um desenho num papel pra ti, eu sei como... Mas até agora eu tô gostando, foi um ótimo plano. Você vai fazer assim no caso, é? O telhado, sim? Sim, essa mesma continuação. Esse mesmo nivelação aí. Derrubar sim, aqui. Essa parede não vai existir, porque ela não serve pra nós, pra ninguém. Essa parede de lá, essa aqui vai permanecer. Essa nós... parede já podemos usar até pra aterrar. Sim, aí você vai só falar a janela como você quer e as portas. Depois a gente decide a você. Me dá muita pena, porque tá rebocado. Ele sabe que eu não preciso derrubar remoto, nada. Mas aqui tu não vai derrubar, né? Tem planos pra isso. Não, amor. Plano. Depois eu te falo. É um alpendre, meu amor. Como você vai fazer um alpendre com parede no meio? Mas aqui daria pra fazer banheiro. Você não pensou no banheiro? Sim, tá pensado, sim. Eu disse pra você que o banheiro vai ser lá. No final desse corredor aí, no final aí,
Jesse e o Jamie entram lá no banheiro deles. E o nosso fica lá no nosso quarto. A nossa porta tem que abrir lá onde é o. Onde vai ser a sala. Temos que abrir uma porta, porque lá tem duas portas. Vai ser uma porta pro nosso banheiro e uma porta temos que fechar. E temos que abrir uma porta pro banheiro pro Jamie e Jesse entrar no banheiro. Entendeu? Lá vai ser divisório. Vamos dividir lá. Ser dois banheiros. Um banheiro para eles, um maior para nós e um menor para eles. É só para banho e cagar. Sim. Pois é, mas você a extensão é grande. O que que você vai fazer? Tu vai derrubar essa parede aqui também? Não, né? Essa aqui? Por que que eu quero falar? Deixa eu te falar aqui uma coisa. Tudo bem, essas paredes aqui, tudo eu vou derrubar. Essas paredes laterais e essa aqui eu vou derrubar. O que eu quero falar pra você? O telhado nós iremos usar pra cá, pra esse lado. Tudo bem, esse telhado tá aqui, esse aqui e aquele lá. Iremos usar no quarto do, nesses quartos que estão aí. Porque ali não vai ser mais garagem. Depois vou dizer onde é que vai ser a garagem. E aqui, por que que eu quero fazer esse vão desse jeito? Sabe o amianto? Você comprar do amianto pra cá. Porque é leve. O peso iremos colocar onde tem parede. Que é a linha e o telhado. Aqui tem parede para segurar, que é os cômodos que fizemos. Aqui é esse vão. Onde vai ser o quê? Vai ser um vão, mas só que vai ser aberto. E iremos colocar amianto, que é leve. E as linhas, o barrote. Ou só linha. Não precisa ser barrote, só linha. Sim, mas não tem nada para sustentar embaixo. É grande. Ficar a extensão igual essa aqui. Daqui para ali, tu acha que dá? Aí não tem a parede do game aqui dos quartos, para segurar desse lado? Tu acha que é menor daqui para a parede do que aqui? Se medirmos, temos que ver. E eu acredito que dá 6 metros, né, as linhas? É. Não, a metragem da linha são 6. São 6 metros, mas eu estou dizendo assim, o que eu estou dizendo é, tu acha que aqui tem menos de 6 metros? Tem, né, Beto? É bem aí a parede, né? Uhum. É verdade, vai ficar ótimo. Tem, deve ter no máximo 4 metros. Mas não vai ser nem tanto, o árduo vai ser só porque, só tirar esse telhado. Mas eu tenho planos para isso. É, se as coisas melhorarem, eu tenho que trazer uns 2, 3 homens num dia faz isso. É rápido. É. Temos que fazer isso, porque nós estamos... parado. É verdade. O nosso patrimônio está parado. Verdade, né? Por quê? Porque ninguém injetou mais. É verdade, né? Ajuda. Você injetou, não injeta mais. Ajuda Giz aí, vai. Ajuda. Giz_Senna@yahoo.com, tá? Muito obrigada a todos que assistiram. Tá bom? Estamos tentando construir aqui para ter uma vida melhor. Muito obrigada. Eu desejo a todos o melhor da vida e que todos os teus sonhos sejam concretizados, sejam realizados aí, a curto e a longo prazo na tua vida, que dê tudo certo. Beijos, Giza ama, tudo de bom, o melhor da vida. Bye. Giza, amor. Esse alpendre aí, vamos ter essa visão maravilhosa que tínhamos antigamente, esse alpendre que tinha aí, essa visão pra cá. Verdade, amor. A visão dá certo. Olha, não temos visão de serra. É porque não agora tá cheio de mato, não dá pra vocês verem, mas... Iremos voltar à visão. Verdade. É, meu amor, o plano foi ótimo. Não vai. Vamos ter visão lá daquela serra, né? Porque vai ter as coisas lá. Depois eu vou lá explicar o restante. Te amo, tá? Tudo de bom, é nóis. Depois eu mostro o outro lado pra vocês. Obrigada.